Esse teste aqui é para a mandíbula, para verificar se ela desloca de lugar, do eixo. Abre e fecha a boca. Aí. Tá vendo? Ela dança. Ó. Agora, coloca a língua lá no palato. E abre. E fecha. Abre e fecha. E esse aqui é o movimento que o paciente tem que fazer para quando ele tem essa disfunção. DTM, né? A articulação temporomandibular, ela fica irregular e aí o disco sai da região sem um apoio com a língua no palato, fica melhor. Vai, faz de novo. Isso, mais regular, tá vendo? A boca não dança.